outro caso. Quanto é que é? 75 centavos cada. Eis uma carteira. Ei, vamos lá, amigo. É maluco, certo? É, sim, um maluco real. Só em Nova York, que bacana, né? Certo, já chega, amigo. Olha, aqui estão $2. Aqui estão dois. Trocado. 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 Alguém aqui tem trocado para alguns dólares? Ei, amigo, eu tenho alguns trocados. Obrigado.